voto secreto. Seu voto somando a verdade. Eleições 2016. Os futuros prefeitos terão grandes desafios no tocante à educação. Em várias cidades da região, existem problemas nesse sentido. Em março, o Ministério Público de Ribeirão Preto determinou que a prefeitura matriculasse pelo menos 74 crianças em creches e pré-escolas do município. No entanto, segundo o Conselho Tutelar, mais de 1.900 crianças continuavam à espera de vaga. Ainda em Ribeirão Preto, em junho, o Executivo sugeriu reavaliar a abertura de creches e pré-escolas durante as férias, alegando baixa frequência de alunos. A nova proposta preocupou os pais, que não teriam com quem deixar os filhos. Já em Sertãozinho, a entrega incompleta de uniformes para escolas municipais gerou muitas reclamações. Uma associação protocolou requerimento pedindo esclarecimentos sobre a licitação do serviço de quase 2 milhões de reais. As pessoas reclamaram e muitos pais de alunos se viram prejudicados. Em Franca, o próximo prefeito terá um grande desafio na questão de vagas em creches. A estimativa é que cerca de 2 mil crianças estejam aguardando uma vaga. A prefeitura tem encontrado dificuldades até para cumprir as mais de 200 ordens judiciais. Em Orlândia, em março, um ventilador de teto atingiu 2 crianças numa escola. Os pais ficaram preocupados com a situação dos equipamentos em sala de aula. O fato causou intensa indignação no município. Em Araraquara, o problema é a distância da escola até a casa dos alunos. Nos últimos anos, a região do Jardim Roberto Selmidei recebeu milhares de novos moradores com a entrega de casas populares e não foram construídas mais escolas para atender as crianças. A prefeitura afirmou que praticamente dobrou o número de estudantes matriculados no CAIC do Selmidei e que a escola passou por ampliação de salas. Já a Secretaria Estadual da Educação explicou que uma nova escola está sendo construída na região. Já em São Carlos, moradores do residencial Eduardo Abdelnur, entregue em abril, estão com problemas para levarem os filhos para a escola. O local fica distante de onde estudavam e falta transporte público para levá-los. Um problema grave que incomoda muita gente no município. Davi Florim, nas eleições 2016, para o Jornal da Clube. Voto secreto. Seu voto somando a verdade. Agregando valor às comunidades e integrando ao vivo a região. Formando opinião, em Ribeirão Preto está o economista Jair Casquel. Em São Carlos, especialista em educação Renata Mosquen Nascente. Em Araraquara, a professora Edileia Pereira Sonego. E em Franca, o também professor Carlos Amorim. Você, aí de casa, pode participar desse nosso bate-papo com a hashtag Jornal da Clube. Ô, Filton, a gente ouviu agora a matéria, então é o seguinte, para dar qualidade à educação, qualidade, qual o mínimo que deve ser feito? Roberto, adaptar a escola aos tempos atuais. O que nós temos, na realidade, são as instalações do século XIX, professores do século XX e alunos querendo uma realidade do século XXI. Esse é o primeiro dado. O segundo dado é que nós temos que cuidar mais da formação de início do que na formatura. Ainda comentamos isso recentemente. Napoleão Bonaparte era claro quando ele dizia: se tiver boas mães, a nação terá bons filhos. Então, a educação começava em casa e, fundamentalmente, é claro que com o pai, mas, fundamentalmente, com a ação da mãe. Significa que a educação do homem é mais tarefa da mulher, que se prorroga ou na creche ou nas escolas de primeiro grau, as professorinhas, que são famosas, né? Mas a educação, além, ela, do ponto de vista histórico, ela cobre um arco que vai de Atenas a Esparta. O arco de Atenas era fundamentalmente da família. A educação, as mulheres de Atenas, que fala o Chico Buarque de Holanda, era aquela que cuidava da prole. Prole significa filho. Proliferar, como as pessoas tinham muitos filhos, é multiplicar. Então, nesse ponto, esse vai até Esparta, de Atenas a Esparta. Esparta era
uma fase posterior, que o Brasil já começa e o mundo ocidental começa a imitar. Em Esparta, criança, a mãe paria o filho e ele já era entregue, filho e filha, aos cuidados do Estado. O Estado cuidava do cidadão e a família e perdia de vista, não sabia quem era. Então, nessa realidade, Roberto, o que nós temos é que hoje as famílias, com a sociedade industrial, entregam para as creches, para o Estado, para o poder público, municipal, estadual, e nós tivemos exemplos em Ribeirão. As creches, como tem em todo o país, nós temos um segundo grupo de exemplos muito importante em Ribeirão Preto, que foi o resgate nos anos 50, quando foram criados os parques infantis, e no Rio de Janeiro, Leonel Brizola e Darcy Ribeiro criando o CIEPS. Era isso. Perfeitamente. Ribeirão Preto está... Dá saudade dessas coisas do Brizola e aqui em Ribeirão, do Condeixa Filho. Em Ribeirão Preto está o economista Jair Casquel. Professor Jair Casquel, o senhor é um homem ligado à educação, além de ser economista. O senhor sabe tanto quanto nós que o caixa da prefeitura para o ano que vem, desse tamaninho para fazer investimento. O que vai ser feito em termos de educação? A educação vai ser penalizada pelo próximo prefeito, até que por necessidade? Boa tarde, ao senhor. Boa tarde a todos que nos assistem. Boa tarde, Roberto. Eu, particularmente, acho que uma das coisas que vai precisar ser feita na educação é rever critérios. Por exemplo, para mim, o maior desafio hoje no processo de gestão educacional é coragem. A coragem da classe política de acabar, por exemplo, com o aumento da remuneração do professor quando ele apresenta qualquer título de pós-graduação sem submissão a um exame de qualificação técnica. Precisa ter coragem política para isso. A segunda coisa é que a educação, ela envolve a família, que é o eleitor, e envolve o professor, envolve o político, que é o eleito, porque eu gosto de separar educação de instrução. Educação a gente faz em casa, instrução a gente faz na escola. E eu tenho comigo uma coisa muito séria, que a educação é um problema muito grande para políticos de pequena estatura. Então, eu acredito que o desafio vai ser gigantesco, mas com um pouco de coragem política, adotando-se um critério de mérito, evitando-se nomeação de diretores por indicação de político, fazendo-se concurso, limpando-se um pouco a área de atuação dos professores para premiar quem efetivamente aceita o papel de missionário, em um ou dois anos a coisa começa a entrar nos trilhos. O senhor está falando em um ou dois anos para botar nos trilhos. O senhor não está sendo muito otimista, não? Veja, nós somos brasileiros, então a primeira coisa que nós precisamos lembrar é que a gente sobrevive a qualquer coisa. E eu vejo hoje um país que está iniciando um processo de mudança pela vergonha que nós tivemos das escolhas que foram feitas nos últimos anos. É um fato concreto, não interessa hoje o partido político, foi uma vergonha. Então eu vejo uma sociedade que inicia um processo de autocrítica, que tem que ter, digamos assim, a paciência para o fluxo histórico dessa revisão. Mas está acabando esse discurso, por exemplo, de reivindicação sem consistência, esse discurso vazio de uma falsa esquerda que não está preocupada com a população. E acho que está na hora da escola repensar o seu papel. Ela veio para servir a sociedade ou ela veio para ser servida pela sociedade? O dissídio coletivo vai contemplar as férias quando? Os pais têm férias o ano inteiro? Não. A sociedade para em julho, em dezembro? Não. Então, acho que está na hora de ter a coragem política para falar essa escola veio para servir a quem paga os impostos. E isso tem ônus e bônus. Quem tiver essa coragem em qualquer município brasileiro fará história no processo de gestão da educação. Eu vou agora até São Carlos conversar com a especialista em educação da UFSCar, Renata Mosquen Nascente. Renata, em São Carlos, quais devem ser as dificuldades, as coisas mais importantes para o ano que vem na educação? Boa tarde. Boa tarde, obrigada pelo convite aqui da equipe de São Carlos, da Clube, pela oportunidade de participar desse programa tão importante e esclarecedor. Olha, eu acho que o grande desafio, até pelo que foi mostrado na reportagem, é garantir o direito constitucional e depois ratificado na nossa Lei de Diretrizes e Bases da Educação, a LDBN, que é a educação básica, universal e como direito subjetivo. Isso é, a educação básica tem que chegar para todos
E cada um tem direito a ela. E ninguém pode ficar de fora. E essa realidade de bairros sem escola e sem qualquer outro equipamento social fere um direito constitucional. Então, nós já estamos ferindo a cidadania dessas crianças e jovens e, consequentemente, das suas famílias. Já foi falado aqui no protagonismo da mulher, da mãe, da educadora, que educa em casa. Agora, qual condição nós estamos dando para essas mães trabalhadoras aqui na cidade de São Carlos de oferecer uma educação para os seus filhos, uma vez que ela mora tão longe da escola que o máximo que ela chega até o ponto de ônibus? O que dizer em relação à educação infantil nesse caso? Você vai colocar um bebê num transporte para ir para uma escola distante da sua casa? Como que ela vai conhecer a professora? Inclusive, nesses bairros muito carentes, as mães precisam aprender. Inclusive, é preciso fazer um trabalho educacional com as mães de cuidado, principalmente com a criança de educação infantil de 0 a 6 anos. Às vezes é uma mãe que não sabe trocar, não sabe alimentar adequadamente uma criança. E é papel da escola, sim, atuar nesse sentido, atuar nesse campo social. Então, eu acho que o grande desafio aqui em São Carlos, para a prefeitura, no que se refere à educação infantil e ensino fundamental, é criar escolas, eu não sei se em parceria com o Estado, isso vai depender dos acordos que a prefeitura fizer, isso depende de cada municipalidade, e criar nesses bairros escolas que são equipamento, vários equipamentos sociais são necessários, mas a escola é fundamental, inclusive como agregadora de uma comunidade, certo? Então, eu acho que esse é o grande desafio, criar e manter escolas que deem conta das carências e das necessidades desses jovens e crianças que estão residindo nesses bairros tão distantes, né? Então, eu acho que esse é um desafio. Com recursos provavelmente escassos, eu espero que a administração, os candidatos estejam preparados ao chegar à administração municipal, okay. Que a gente sabe que é isso. Obrigada. Eu agradeço, muito obrigado, professora. Vamos agora até Araraquara, professora Edileia Pereira Sônego. Professora, o que precisa ser feito de mudança em Araraquara ou está tudo bem por aí? Boa tarde, a senhora. Boa tarde a todos. Não está tudo bem, né? Eu acho que quando a gente fala de educação, falar que está tudo bem, nós estamos sendo bastante otimistas. Nós estamos ainda distantes de estarmos vivendo uma situação plena na educação, não só em Araraquara, como em todo o país. O que eu tenho para colocar não é diferente do que os colegas já têm falado, sobretudo a colega de São Carlos, que é justamente esse acesso e essa permanência das crianças ao ensino, porque o que nós temos hoje aqui no nosso município é uma crescente assim dos bairros mais periféricos, onde não se tem o equipamento educacional, aliás, não se tem equipamento público, né? E a escola, como representante desse equipamento, onde tudo se questiona e tudo se coloca, é fundamental para que essas famílias consigam levar os seus filhos e ter esse acesso e essa permanência. Não só o acesso, tendo escolas próximas às suas residências, como a permanência. Isso se dá com qualificação de professores, isso se dá com investimento, obviamente, na educação. E, sobretudo, quando a gente fala em desafios aí para as novas gestões, né, que ela se faça não sobretudo como militância política na educação, mas como técnicos em educação. A educação precisa de especialistas em educação e não em políticos, né, de políticos que se colocam aí para tentar resolver os problemas educacionais e que muitas vezes não os conhecem em sua plenitude. Então, nós precisamos, sim, de profissionais que atuam, que sejam ali do cerne da educação, do cerne educacional, para que eles consigam dialogar aí com os próximos gestores, sejam eles aí executivo, né, o legislativo, para que as nossas atitudes, as novas situações que se coloquem sejam efetivamente educacionais. Perfeito. Vamos à Franca agora, professor Carlos Amorim. Em Franca, qual é a atual situação da educação, porque vai ter eleição no final do ano e com certeza o prefeito não vai ser o que está no cargo hoje, ele não vai ser reeleito, ele não vai participar do processo. Quer dizer, quem for pegar a educação ano que vem, pega o quê? Boa tarde. Primeiramente, gostaria de dizer que a situação de Franca não é muito diferente de outras cidades da região.
Um dos principais problemas que nós estamos enfrentando aqui é a questão da falta de creches. A falta de creche ela é muito séria, porque ela fere efetivamente a autonomia da mulher que deseja trabalhar. Então, hoje em dia, infelizmente, não dá para sustentar uma casa apenas com o salário do marido. A mulher também precisa ajudar no orçamento doméstico, mas para que isso aconteça, ela precisa deixar os filhos em algum lugar. Em Franca, a situação é muito curiosa pelo seguinte sentido. Há 4 anos atrás, para resolver o problema da falta de creches, a administração municipal criou de forma emergencial um programa chamado Mais Creches. E aquilo que era para ser emergencial, aquilo que era para ser provisório, já está completando 4 anos agora. E não resolveu o problema das creches. Então, no que consiste esse programa? Consiste em comprar vagas de escolas particulares. A prefeitura ela paga, como ela não consegue atender com serviço público, ela compra da iniciativa privada o direito daqueles alunos frequentarem as creches. Mas, mesmo assim, me parece um jogo de soma negativa. Por quê? Tanto as creches conveniadas com a prefeitura têm se mostrado insatisfeitas, porque ou por conta de atraso de repasse, quanto a população também não consegue ter acesso a essas vagas. Existe uma demanda reprimida hoje aqui em Franca. Perfeito. Confetor, deixa eu retomar com você aqui o assunto da região metropolitana. Fizemos festa, foram recebidos com banda de música, essa coisa toda. É possível, pegando isso tudo, pensar em plano educacional para a região metropolitana, todos envolvidos ou não? Roberto, eu acho assim, não existe projetos regionais sustentáveis sem projetos nacionais consistentes. O plano nacional é consistente, o projeto regional só é sustentável se ele se amarrar ao plano nacional. Mas cada vez mais nós precisamos deixar de fazer da escola uma instituição que faz seguidores, menos discípulos e mais discentes. Discípulo é uma tradição quando a escola era da igreja, ela continuou sendo do Estado. A igreja, a escola tem que ser da sociedade. Quem tem que fazer a cabeça é a família, se existir família. Porque nós estamos vivendo já a sociedade pós-família, mas é o próprio ser humano. E não o Estado. E escola como aparelho ideológico do Estado nos faz lembrar o grande pensador marxista francês, que é uma confusão danada, e que é um aparelho, esse é o aspecto ideológico, quando nós precisamos de ideias e não de ideologias. Perfeito. Esse é o dado fundamental. O outro aspecto é o seguinte, preparar pessoas com conteúdo de cidadão para o exercício da cidadania, mas, fundamentalmente, preparar profissionais para o mercado. Sim. De trabalho. Esse é que é o dado. E, nesse aspecto, o que é a sociedade? Ela escreve a procura. E a escola simplesmente tem que fazer a oferta. Que tipo de mão de obra que a sociedade, sim, precisa? Que tipo de mão de obra? Esse é que é o grande aspecto. Nós temos que entender que não são profissões do futuro. Os profissionais, sim, é que devem ter futuro. E, para isso, ele deve se encaixar em termos de conteúdo, de conhecimento, em termos de titulação e de qualificação, aquilo que a procura deve. Ele tem que ser a oferta de acordo com a procura, e a procura do mercado. O mercado, tanto da pessoa que abre o seu escritório, o seu consultório como profissional liberal, como ele também pode se alocar numa empresa como gerente, como sócio, como mão de obra, entende? Mas é preciso saber a demanda. Nós não temos que ouvir o MEC, menos ouvir o MEC, a burocracia, e mais ouvir a sociedade. Nós temos que mudar o direcionamento, que é difícil, Roberto, não tem dúvida, mas não é impossível se fazer isso. É perfeitamente adequado no momento. Precisamos preparar, fazer mais profissionais qualificados e não preocupados com profissionais titulados. Esse aqui é o dado. Em Ribeirão Preto está o economista, educador, professor Jair Casquel. Professor, vamos pegar um negócio aqui. O diretor de escola é indicação política. A comunidade não participa.
professor, de repente, vai lá, sobe um dinheirinho para ele aqui, um dinheirinho para ele lá, mas não cobra efetivamente o saber que ele tem que ter para passar para o futuro, que não é só o aluno, não, futuro. Agora, como é que a gente interfere para ter diretor consequente, afinado com projeto educacional e não com projeto político de vereadores que nós estamos tratando dos nossos municípios? Por isso que eu estou insistindo. O vereador indica, faz força e põe diretor. Por quê? Você veja só, novamente eu repito, é questão de coragem. Eu acho que nós estamos chegando no esgotamento desse discursismo vazio, de, digamos assim, reivindicações que nem sempre são compatíveis com as possibilidades do Estado, e ter a coragem de perguntar, o professor devolve para a sociedade o que ele reivindica da prefeitura ou do Estado? Ele devolve a educação na mesma proporção que ele reivindica salário? Os pais, quando vão reivindicar alguma coisa, efetivamente educam os filhos para que recebam instrução? Nós tivemos invasão de escolas no estado de São Paulo, a minha pergunta é simples. Chega para um aluno daquele e fala para ele parar de usar o celular na sala. Chama o pai ou a mãe dele para falar uma coisa nesse sentido. Então, eu diria que pais mal educados defendem filhos ignorantes. E enquanto a falta de instrução for uma das condições de sobrevivência da classe política e da classe sindical brasileira, esse cenário não vai ser mudado. Então, quando você põe a falta do mérito e o imperativo da política, como os colegas já ressaltaram, você vê que nós quatro estamos falando a mesma coisa. Cansou essa questão de tanta ingerência política e o sepultamento do mérito. Então, acho que está na hora de começar a perguntar. Essa escola que está aqui hoje é para modelar eleitor para votar em político que não presta ou é uma escola que veio para modelar o país para o futuro? Nós já perdemos o século XX. Estamos a caminho de perder o século XXI. E o professor é o elemento que prepara o futuro. Então, é uma situação muito complicada, mas que eu falo, se tiver coragem de perguntar isso de maneira clara, de maneira objetiva, eu acho que nós podemos iniciar um processo de mudança na educação, que é muito bom se ser lembrado de uma coisa básica. A cidadania começa no município, portanto, é a partir do município que nós vamos mudar o país e não o contrário. Deixa eu ir até São Carlos conversar com a especialista em educação da UFSCar, Renata Mosquen Nascente. Renata, o UFSCar, ela tem uma tradição de formar bons professores. Essa tradição está mantida e a Prefeitura de São Carlos está sabendo fazer intercâmbio, se aproveitar dessa boa formação para botar professores competentes na sala de aula? É realmente uma honra ser professora da UFSCar, principalmente que eu sou coordenadora do curso de pedagogia. No sentido de concordar com você que realmente a UFSCar tem se empenhado numa formação de professores de excelência, não só na licenciatura em pedagogia, mas em todas as licenciaturas do curso. Então, isso faz com que a nossa prefeitura já é uma vantagem de cara para a prefeitura de São Carlos, porque quando ela faz um processo seletivo, um concurso, geralmente os quadros da UFSCar são os que chegam na frente. Então, as nossas escolas, as nossas creches e escolas de educação infantil em São Carlos têm um professorado muito bem qualificado. Agora, eu tenho que concordar com os colegas, então eu acho que há isso. Agora, é preciso caminhar nessa interlocução com a prefeitura, sim. A gente sempre que pode tem parcerias. Nós mesmos fazemos o estágio em gestão, que é a minha área mais específica de gestão educacional, e a gente tem aí uma conversa boa com o município, principalmente no que tange a gestão da educação infantil. Agora, eu gostaria de pegar esse gancho um pouco da questão do diretor de escola nos municípios, inclusive no de São Carlos, né? Nós temos que mudar essa realidade, nós temos que aliar aí a questão da formação e a questão da gestão democrática na escolha de diretores de escola, no sentido de ter uma educação de qualidade social, que é o que todo mundo está falando aqui, o que está garantido na legislação e não está ocorrendo de fato. Uma educação de qualidade social, que é aquela que possibilita, além da formação para o trabalho, uma possibilidade de diálogo e de escolhas por parte dos nossos cidadãos. Então, nesse caso, a gente já tem estudado muito sobre isso, o ideal seria um sistema misto para a colocação de diretores nas escolas, quer dizer, que tivesse um concurso, quer dizer, uma prova para você verificar a parte administrativa, técnica de formação e com o concurso também uma eleição pelas comunidades, onde esses diretores vão atuar, porque eles também precisam ter apoio da comunidade e apoiar as comunidades.
né? E reforçando essa questão de que você tendo um diretor com uma boa formação e que tem diálogo com a comunidade, e você criando, tendo a escola, você consegue... você consegue tentar oferecer essa educação que a gente quer para os nossos meninos e meninas. Muito bem, professora, muito obrigado. Em Araraquara está a professora Edileia Pereira Sonegol. Professor, deixa eu pegar uma deixa aqui, porque nós ouvimos falar muito também em creche. Situação das creches em Araraquara, qual é? Olha, Roberto, a situação dos centros de educação e recreação de Araraquara, nos últimos anos tem caminhado de uma maneira bastante interessante, inclusive, né? Nós estamos aí com uma formação diferenciada, um programa alinhado à universidade aqui do município, a Unesp, em que nós estamos tendo novas formações no decorrer do nosso trabalho. E isso tem apontado um desenvolvimento muito interessante e muito válido para as nossas crianças, as crianças que nós atendemos nos CRs, né? Com relação a essa questão que a colega citou a respeito dos diretores, aqui no nosso município, né, as escolas municipais, elas já contratam seus diretores através dos concursos públicos também. Então, não há essa questão, essa interferência política na escolha dos diretores, o que também, com certeza, vai estar contribuindo aí para que esses profissionais aí de educação estejam mais intrincados aí e afim com a comunidade, com aquela comunidade não só de pais, mas de crianças que são recebidas dentro de suas escolas e que, com toda certeza, está caminhando aí para que a gestão seja mais efetiva no sentido pedagógico. Perfeito. Eu vou à Franca agora conversar com o professor Carlos Amorim. Professor, deixa eu retomar essa história do diretor de escola, porque, afinal de contas, indicação política de diretor nunca deu certo em lugar nenhum. Só dá problema e depois fica o sonho até de chegar a ser secretário da Educação no município com o jogo político de grupos interessados. Em Franca, a situação da direção da escola, de que maneira ela está e ela pode ser repensada para o ano que vem? Certamente. A questão, costumamos dizer o seguinte, a educação, infelizmente, é um dos lugares, é um dos serviços públicos em que muitas vezes é privilegiado a escolha política e não a escolha técnica. Isso não só aqui, nas três esferas, esfera municipal, estadual e federal. Existem concursos públicos, até mesmo século XXI, existem instituições que ainda fazem valer a lista tríplice. Então você tem lá a eleição, os três mais votados vão para o governador do estado, por exemplo, e ele escolhe um dos três para que eles assumam o cargo de direção. Isso é inadmissível. O ideal realmente é um sistema misto, onde a pessoa possa aferir através da prova a questão técnica, a responsabilidade dele, e a comunidade participe da escolha de quem que vai gerir aquela instituição que é tão importante. Em linhas gerais, esse é um problema que tem que ser resolvido, mas eu gostaria de deixar bem claro uma outra questão também. Tudo passa pela valorização do professor. Infelizmente, a profissão de professor é uma das profissões mais desprestigiadas hoje no nosso país. E nem sempre foi assim. A profissão de professor já foi bastante prestigiada, respeitada, e para que a gente possa resgatar isso e efetivamente mudar a sociedade em que nós estamos inseridos, nós precisamos pensar com muito carinho, não só na gestão, mas também em planos de carreira para esses professores, numa valorização salarial também. Nenhum professor consegue dar aulas de qualidade sendo obrigado a trabalhar, a lecionar manhã, tarde e noite. Isso é um problema muito sério e que nós vamos ter que enfrentar não só no nosso município, mas no Brasil em geral e particularmente aqui também. Integraram a região na edição deste sábado do Jornal da Clube. Em Ribeirão Preto, o economista, professor, educador Jair Casquel. Em São Carlos, o especialista em educação Renata Maria. Em Araraquara, a professora Edileia Pereira Sonegô. Em Franca, o também professor Carlos Amorim.
Prefeito, ouvimos várias ideias, algumas até que muito próximas, outras próximas demais e algumas ideias diferentes na hora de tratar o problema. Seu balanço agora, para os próximos anos, os desafios depois de tudo que nós vimos, quais são? Em primeiro lugar, quem não se vê vitorioso no futuro, perde o ânimo de trabalhar no presente. Então, ele precisa saber que ele está tendo um bom ensino, que ele cujo aval vem do mercado de trabalho, para ele começar a construir na cabeça dele um futuro risonho para ele. Senão ele deixa. A evasão é grande. A evasão vem por isso também? É isso, é também. Por isso. Por desinteresse. Sim. Ele está aprendendo uma disciplina que ele não vê. Tem mais nada a ver. Na prática, não interessa aquilo. Eu falo em quântico, eu estou dando geometria euclidiana. Geometria euclidiana. Exatamente. Não dá, né? Exato. É isso. É uma inadequação completa. Isso, perfeito. No conteúdo, sim, da disciplina, né? Isso, esse é o primeiro lugar. O segundo ponto importante é que não se pode resolver problemas novos aplicando soluções antigas. É preciso adaptar a escola da época, ao ensino da época, aos desafios da época. E está sendo difícil, porque as pessoas não estão recebendo esse tipo de conhecimento, né? Aquilo que eu falei recentemente, e lembrando de Tomás Eliot, ele diz assim: onde foi a sabedoria que se perdeu no conhecimento? E para onde foi o conhecimento que se perdeu na informação? Nós deixamos de ter sabedoria e passamos a ter conhecimento. No meu tempo, sim, já perdíamos a sabedoria. Os mais antigos é que tinham a sabedoria. E passou o conhecimento e começaram a era da informação, quando informação sem conhecimento não vale. Conhecimento é a capacidade de interpretar informações. Não adianta ter informação se não tiver conhecimento. E o conhecimento vem da escola. A informação se acessa todo dia. Ela morre no dia seguinte. Tanto que nós temos uma biblioteca, a hemeroteca, que é aquilo que é transitório, efêmero, é do dia. E temos aquilo que é constante, que são os livros. Essa é a diferença. Que a escola tem que começar a entender e precisa explicar. Não é fácil, Roberto. Mas se fosse fácil, nós não estaríamos discutindo isso há muito tempo. Grandes ideólogos da educação, Anísio Teixeira e Gustavo Capanema, depois deles, o desaparecimento deles provocou a redução do processo de conhecimento deles, da própria sociedade, que ficou devendo muito aos estadistas que teve. No caso, foi o presidente Getúlio Vargas e o presidente Juscelino Kubitschek. Não tivemos mais ninguém à altura deles. E o desafio aumenta, porque a necessidade de educação vem e recente a democracia. Anísio, me lembrei agora, dizia o seguinte: democracia é essencialmente educação. Se cai o nível de educação, portanto, cai o nível da democracia. E um dos aspectos que nós notamos claramente é isso. A gente nota perfeitamente a queda no nível do político, porque caiu o nível de entendimento da sociedade. Escola, em primeiro lugar, formação, transmissão de valores, e formatura, transmissão de conhecimento. Cobrar de todo mundo que foi eleito que você está falando. Boa tarde a você, obrigado pela participação. Muito obrigado pela sua colaboração, Roberto. Muito obrigado, viu?